Bom dia a todos. Meu nome é Rogério. Eu estou aqui no Canadá, morando em Edmonton há mais de um ano. Passamos um inverno bastante frio e agora chegou a primavera, que pode ser um tempo de um clima mais quente. Mas olhando lá fora, dá para ver hoje que caiu uma alta neve de novo. Aqui no Canadá pode cair neve durante 7, 8 meses, só em alguns meses no verão que não cai neve. E vou aproveitar essa oportunidade para mostrar um pouco aqui da nossa região. Compramos essa casa na semana passada, ou um mês atrás mais ou menos. Estamos na nova casa e vou mostrar aqui um pouco da nossa vizinhança. Vamos trocar aqui. Ok. Estou saindo da casa agora. Olha só a neve continua caindo, caiu neve a noite inteira. Uma quantidade muito grande de neve. Dá uma olhada aqui. Muita neve. Vamos dar uma caminhada do lado de fora, só para vocês terem uma ideia. Dá uma olhada nas plantas. Aqui tá a nossa casa. É uma casa boa, numa vizinhança bem razoável. Vamos fazer uma caminhadinha aqui. Então, no inverno é complicado para as crianças ir para o colégio, cai sempre muita neve. Mas por sorte, o nosso colégio é bem perto. Ó, algumas pessoas já limparam aqui a passarela, dá para caminhar de maneira mais tranquila. Esse é o nosso ônibus que geralmente pegamos para ir para o shopping, ir para a cidade. Dá uma olhada aqui na estrada, a quantidade de gelo na estrada. É extremamente difícil de dirigir com uma quantidade de gelo assim. Ocorrem muitos acidentes nesse tipo de situação. Vamos caminhar um pouco mais. Tem uma igreja aqui, a igreja aqui do lado, e já estamos vendo lá no fundo o colégio das crianças. Então compramos uma casa muito perto do colégio, de maneira que dê para eles ir caminhando para o colégio sem passar muito frio no inverno. Dá bastante frio, chega a dar menos 40 graus. Estou caminhando aqui. É uma região bonita. Aqui é o parquinho onde as crianças brincam. Aqui vamos caminhando mais um pouco. Olha só, o gelo está derretendo aqui na estrada. Aqui atrás é o colégio onde a Carla e o Renan vão. E dá uma olhada essa quantidade de neve que caiu hoje. É até surpreendente porque agora deveria estar bem mais quente. Os dias já têm em torno de 15, 16 horas de sol e mesmo assim pode dar muito frio. Então tá aqui, vocês podem dar uma olhada. A quantidade de neve que caiu. E eu vou parar o vídeo por aqui. Muito obrigado por assistir.